aqui, ó. Vamos para o quarto. Para o ano, o que é que vocês vão fazer para o quarto? O senhor, o Mariano agora ia comigo para o quarto porque é que eu vejo lá uns livros que ele lá tem. Eu não me apetece ir. Não tenho nada, não gosto de ler. Mas é a literatura ligeira, é sempre bom começar a ver qualquer coisa. Pronto. Bom, a tua roupa está lavada e passada, vou ao teu quarto deixar isto. Não. O meu quarto é que tu não vais. Ai, o que é que está no quarto dele que eu não posso ver? Nada. Não é nada. Quer dizer, é uma coisa. É uma surpresa que eu preparei para a Beatriz e eu não quero que ninguém veja. Isso. Uma surpresa para a Beatriz? Sim. Stick of Fight Very Light? Daquelas atrevidas? Não sei do que é que estás a falar. Pronto, é o seguinte. O Mariano passou-me bem pela cabeça e foi lá a uma loja em Madrid e comprou um chicote. Que agora é para se... coisa com tal e coisa para brincar à domador de feiras. Está a brincar um chicote agora. Pronto, então não é. O animal é outro. Ele comprou umas cuecas daquelas que têm uma tromba que é para dar ao badalo. Cá para mim ele comprou foi daqueles balões para no teto, seu ganda maluco. Olha lá! Como é que tu sabes isso dos baloiços? Eu vi uma vez num comentário, uma reportagem lá no telejornal das sexualidades lá no teto. Mas, toma, leva a tua roupa. Obrigado. Já fui quase a me telemóvel.